Fala, meus amigos, beleza? Partindo aí para 2K em 3 dias. Vamos tentar fazer essa meta aí, porque quarta-feira agora, até brinquei no Instagram na terça-feira, falei, ó, meu fim de semana realmente é segunda e terça, que é o dia que eu saio com a minha esposa, saio com meus filhos. E na quarta fui para um restaurante com os amigos. Eu postei isso aí no Stories. Meu irmão, o restaurante é rodízio. Aí sabe como é que é, né? Pobre é uma desgraça. Quer comer até passar mal, até não aguentar. Come sal, come doce quarta-feira, meu amigo. Uma diarreia, até desculpa falar, mas eu não consegui fazer nada. Era quarto, banheiro, banheiro, quarto, banheiro, quarto. Então não trabalhei essa semana, zero de trabalho. E vou partir agora para esses 2K aí, sexta, sábado e domingo. Minha promoção tá bem ridícula, tá R$115 do fim de semana, mas é o que tem. E vou buscar em corridas mesmo, nem promoção não. A promoção vai cair natural, vai bater natural, mas vou buscar esse faturamento nas corridas e vou partir para esses 2K. Começando agora, sexta-feira, ó, 10h16 aí da manhã. Aplicativo aqui tudo zerado. O carro também já tudo zerado aqui, o painel. E vamos para cima, para vocês verem aqui, ó. Tá aí, ó, tudo zeradinho. E vamos para cima nessa sexta-feira aí, esses 3 dias. Provavelmente vai ser até bloquear o aplicativo, tá? Então é 12 horas para mais. Tá bom? Então acompanha aí que eu vou mostrando meu dia para vocês aí na prática e vamos para cima. Fechou? Vamos embora. Aí, pessoal, tocou a primeirinha aqui, ó. Vamos lá, corridinha boa. Zona Sul, partiu, ó. Vambora. Corridinha boa, pessoal. Vim aqui pro Leblon e me deixando na minha área aqui de atuação. Agora vou encostar ali, procurar um local ali seguro pra poder parar e aguardar tocar, né? Corridinha, ó, R$39, 30 minutos. Corridinha muito boa. Então, vamos lá, daqui a pouco eu volto aí. Aí, pessoal, corridinha top, ó. Vamos fazer, ó. Voltando pra Zona Sul. Eu tava aqui, peguei a corrida da Zona Sul aqui pra São Cristóvão, pra Quinta, né, pro Zoológico. E agora vamos fazer essa daqui voltando. Deixa eu só mandar mensagem aqui pro passageiro informar que eu tô indo, pra não cancelar. Francisco Otaviano, Visconde Pirajá. Vou fazer essa daqui, ó. Pessoal, um Leblon aqui tocando, ó, Santa Clara. Vamos lá, vamos fazer, Copacabana. Tocou, vambora, Copacabana, Leblon. Aí, vamos lá. Isso aqui parece São Conrado, vambora. É, meus amigos, corridinha boa aqui pro Joá. 32 minutos, R$30. Vou fazer porque tá devagar. Vamos lá. Pessoal, chega essa hora aqui, eu não sei o que que acontece, mas é todos os momentos. Chega, ó, 20 horas, o movimento dá uma queda. Aí parece que ninguém tá indo pra rua. Não sei o que acontece, né? Lógico, onde eu tô aqui, tô no Leblon. Se tivesse no centro, talvez teria sim um movimento. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. No centro tá tendo movimento, mas eu não consegui chegar lá também, nem no aeroporto. Sexta-feira no aeroporto é muito bom. E eu estou exatamente aqui onde não tem dinâmico nenhum. Então dá essa parada aí. Não sei o que acontece, mas sexta-feira sempre tem dado essa parada. Fiz aqui até o momento, ó, R$386 com 19 corridas. E aí daqui a pouco volta o movimento, né? Mas agora parou tudo. Parou e parou com força. Vou dar uma encostada aqui, tô perto do Shopping Leblon. E esperar sair aqui do shopping, que geralmente chama bastante, tá bom? Aí, pessoal, acabou de tocar um barra. E adivinha onde é? Ó. Olha aí, ó, Shopping Leblon. Entendeu, meus amigos? O que eu falo? Isso aqui é posicionamento. Não sou melhor do que ninguém, mas quando você domina a sua cidade, cara, não tem jeito. Vamos lá, vamos pegar esse passageiro. Fala, pessoal, 10h09 aí, batemos aí quase 12 horas de trabalho e já batemos o nosso kit aqui, ó. Kit 500, até agora 24 corridas e ainda falta um pouquinho de hora aqui, uma hora e pouquinho, ó. Deixa eu abrir aqui pra vocês, ó, mostrar aqui pra vocês, ó. Faltar 1h17, ó. Então vamos bater até zerar e daqui a pouco eu venho e mostro pra vocês quanto que deu pra fazer, tá bom? Tô na Gávea aqui agora, vou ficar me posicionar ali próximo do shopping da Gávea, porque todo shopping fecha 10 horas da noite, então são 10h09, automaticamente vai ter saída de shopping. Então, como eu tô aqui na Gávea, vou ficar aqui próximo do shopping e pegar alguma corridinha ali. Aí, pessoal, tô com a saideira, vamos pra Barra no Comfort, direcionado pra casa, vamos lá. 23h48, meus amigos, encerrando os trabalhos, vou abastecer aqui agora. Boa noite, meu amigo, tudo bem? Boa noite. Pode completar, por gentileza. Já voltei. Aí, meus amigos, R$58, 9.880 ml. Já volta aí. Prontinho, pessoal, voltei, vou mostrar aqui pra vocês. Esperava mais dessa sexta-feira, agora a noite foi muito fraco. De dia até fluiu, mas a noite foi bem fraco. Ó, rodei ali, ó, 234 quilômetros,
gastei aquele valor que eu mostrei pra vocês aí de R$58, mas não consegui, ó, não consegui zerar. Isso aqui, ah tá, peraí, só um minutinho, pronto. Não consegui zerar, ó, ficou faltando aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Acho que, ó, 6 minutinhos, ó, pra zerar o aplicativo, mas tá tudo certo. É, deixa eu mostrar aqui, ó, fizemos aí, ó, R$564, tá? Como eu falei, a noite muito fraquinha, parte da noite, 27 corridas, mas tá bom. Esperava mais nessa sexta-feira, tá, gente? Esperava bem mais aí de fazer aí, pelo menos aí uns 650, é, mas tá bom, tá tudo certo. Bom pra mim também é essa economia, então mesmo fazendo R$564 aqui, sobrou mais de R$500. Claro, lanchei, pode botar aí uns R$500 aí que sobrou no dia de hoje. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e amanhã estamos na pista novamente. Fechou? Tamo junto. Valeu!